E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu venho com a colheita dos rabanetes. Hoje é dia 21, mas eu só vou soltar o vídeo no dia 25 do 6. Então é isso aí, eu vou colher essa daqui, que tá separada aqui na primeira jardineira. E depois as outras eu vou deixar as crianças colherem. Ai, que coisa mais linda! Olha, essa ficou compridinha. Olha só. As folhas ficaram enormes. As folhas ficaram enormes e essa ficou parecendo uma cenourinha vermelha. Vamos por aqui. Vamos ver a outra. Que aí, olá. Olha só, gente, que coisa abençoada, que coisa mais linda. Aqui, ó. Olha só. Agora a gente vai colher essa daqui. Vou pôr as crianças para colher. Vem aqui, ó. Puxa aqui, ó. Puxa essa. Essa não, essa não. É essa aqui, ó. Puxa essa daqui, ó. Puxa, puxa. Ai, espinhou minha mão. Puxa, vai força. Puxa. Puxa. Olha. Olha só. O coco. Olha. Vem aqui. O coco. Desculpa. Esse aqui tá aqui. Não, esse daqui não é. É só daqui pra cá. Ó, esse daqui já pode. É, vai. Tá, olha o Batman que eu fiz. Vai. Ih, estava fácil essa daí, hein? Pode pegar com vontade. Ela tem uns espinhozinhos, mas. Ai, que linda essa daqui. Ai, que lindo! Bem redondinho, ó. Esse é esse. Vai. Pode tirar, quero. Isso. Ai, que gracinha essa. Ficou olha. Bem linda. Opa. Cuidado. Puxa. Desculpa de ter tirado um tarô de terra. Não tem problema. Ixi, quebrou essa daqui. Que motinho. Pai, viu isso? Viu isso? Um pouquinho. Rabanete. Olha só, gente, que coisa mais linda. Coloquei as crianças para colherem, né? Para elas poderem participar. Olha que coisa linda. Algumas ficaram bem redondinhas. O cabinhão, olha essa daqui, olha, que linda que ficou. Tá bem vermelhinha. Consegui colher. Que bênção. Olha o tamanho das folhas. E, ó. Tô muito feliz. E aqui, ó. Olha o tamanho do espacinho. Foi só esse espacinho aqui. Que coisa linda. Plantei no dia 25. Plantei no dia 25 do 5. Hoje é dia 21 do 6. E já deu pra colher, ó. Na foto, no vídeo nem parece assim direitinho, ó, a cor. Tá muito bonita a cor, gente. Tá brilhante.
É isso aí, pessoal. Tá vendo, ó? Pouco espaço. É possível cultivar, sim, seus próprios alimentos. Não deixe de plantar, gente. Essa espécie de rabanete aqui é o Cherry Belly. Ele é bem pequenininho, ele fica assim pequenininho mesmo. O legal é para quem não tem espaço de plantar aquele rabanete grandão. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, deixa seu comentário, fala o que você achou. Se inscreve no canal, porque eu vou postar ainda muita coisa legal aqui. E eu gosto muito de ver a participação de vocês. Espero muito que vocês tenham gostado e até a próxima.